Eu sou o Cachorro e hoje estou aqui para gravar mais uma vez. Não mais uma vez, porque é a primeira vez que eu estou gravando isso aqui. E eu estou aqui, galera, no CSGO Strong, que para quem não sabe é um site de apostas. Bem, no meu último vídeo eu gravei naquele site de abrir caixas, o Drakemon. E eles me convidaram também a gravar aqui no CSGO Strong, que não é de abrir caixa, é de aposta. Eu posso apostar, ó, você vê que eles me deram 14 mil dólares. Só que eu sou um cara muito... Já que eu sou um cara, assim, muito ansioso, eu já apostei 50 só pra testar e acabei perdendo, né? Eu errei. E é assim que funciona. Vamos lá, eu tenho 13 mil agora, mais especificamente, né? Eu tenho 13.950. Se eu apostar, por exemplo... Mano, eu vou apostar 500 porque eu sou louco, tá ligado? Então deixa eu clicar aqui. 500? Não, eu quero apostar aqui. Vamos apostar 500. Então, ó, vamos ver cá. Eu posso apostar ou no vermelho, ou no preto, ou no verde. Se eu apostar no vermelho e acertar, eu vou ganhar o dobro do que eu apostei. Ou seja, se eu apostei 500 e eu acertar, eu ganho 1.000. A mesma coisa vale para o preto. Agora, se eu apostar no 14, eu ganho... No 14... Agora, se eu apostar no verde, eu vou ganhar 14 vezes mais do que eu apostei. Só que o verde é, tipo, muito difícil cair. Só tem um verde na lista inteira, tem só um verde, né? Mas não sei. Vamos lá, vamos tentar. Eu vou apostar 500, ó. Agora, caiu vermelho. Eu acho, eu não sei. Mas, ó, teve dois vermelhos, um preto, dois vermelhos e eu acho que vai cair preto de novo. Então eu vou apostar 500 no preto, mano. Se eu acertar, vem milzão. Eu espero que eu acerte. Vamos lá, 500 no preto, seja o que Deus quiser. Vai rolar 500 no preto, velho. Tem que vir preto. Se vir preto, a minha analogia é boa. Vem preto! Aí, galera, apostei no preto. Acertei e ganhei o dobro. Agora eu estou com 14.450. Aí você me pergunta, cachorro, o que você faz com esse dinheiro que você conseguir apostando? Bem, com o dinheiro que eu consegui apostando, eu posso vir aqui em withdraw, aqui, withdraw. Ele vai abrir essa outra página e aqui eu posso recolher skins do CSGO de acordo com os créditos que eu tenho, né? Por exemplo, ó, não tem nenhuma Dragon Lore, só que tem uma Medusa. Tem uma Medusa Minimal Wear, só que pra isso eu preciso de 82.979, cara. É coisa pra caramba. Mas será que a gente consegue? Pelo menos uma faquinha? Eu acho que a gente consegue, mano. É por isso que a gente vai tentar. E, velho, se você acessar o primeiro link da descrição, você vai ganhar direito a $1 nesse site pelo meu link. Aí você fala, cachorro, o que eu vou fazer com $1, mano? $1. Olha, pensa comigo. Com $1, você pode ir apostando, e apostando, e apostando, e apostando, e apostando, e apostando, e apostando. E você pode, tipo, ir multiplicando e chegar, sei lá, 100 mil, 50 mil, sei lá. Com mais skin você consegue sair. Vai depender muito da sua sorte. Mas vamos lá, galera. Vamos começar aqui a apostar frenético. Deu vários pretos. Agora deu outro preto. Na verdade, tá tendo preto pra caramba, mano. Eu não sei o que eu aposto. Eu acho que vai dar mais um preto, mano. Eu acho que vai dar mais um preto. Eu vou apostar 500 no preto. Eu não tô nem aí, velho. Vai 500 no preto mesmo. Se eu perder, foda-se. Rola essa roleta. Rola essa roleta. Vai 500 no preto. Porque não tá rolando. Aí rolou, mano. Tem que vir 500 no preto. Ai, vai vir vermelho. Ai, é, nem sempre dá certo, galera. Nem sempre dá certo. Perdi 500, mas eu vou apostar esses 500 também agora no vermelho. E eu acho que vai dar, mano. Eu tô achando que vai dar. Eu tô começando a apostar baixo, se é 500 é baixo. Mas eu tô começando a apostar baixo porque eu não quero perder tudo logo de cara, mano. Sério, eu não posso perder tudo logo de cara. E vamos ver se cai mais um no vermelho. Uma roda roleta. Nossa, essa é a medição do Silvio Santos. Não caiu verde, não é possível cair o verde, mano. Caramba, cair verde é uma coisa complicada, mas eu vou permanecer no vermelho. Eu acho que vai no vermelho de novo, vou apostar mais 500 no vermelho. Eu tô perdendo dinheiro, eu tô com 12 mil. Pra quem começou com 14 mil já foi uma perca de lucro. Mas a gente tenta, vai. Eu acredito que vai no vermelho agora. Eu acredito que vai no vermelho. Pra eu apostar no verde vai ser quase nunca. Olha a boleta, mano. Olha a boleta, tem que vir vermelho. Tem que vir vermelho, passa vermelho, mano. Mano, vamos lá, velho. Ó, vamos lá. Saiu vermelho, verde, vermelho. Eu acho que vai sair vermelho de novo. Eu vou persistir no vermelho. Esse negócio de aposta é complicado, porque a gente perde e ganha, perde e ganha, perde e ganha. E no final a gente acaba ficando na mesma. Mas eu tenho que upar, eu tenho que melhorar. E vamos lá, velho. Vermelho, mano, vermelho. Tá, agora eu aumento pra 1.000 a minha aposta, velho. Se eu acertar, vai preto. Vai preto. Não é previsível esses negócios, mano. Não é previsível. Eu não acertei, deu preto. Agora eu acho que vai no preto. Vou colocar mais 500, eu vou apostar 1.000 no preto pra tentar recuperar o que eu perdi, velho. Eu vou apostar 1.000 no preto pra tentar recuperar o que eu perdi. Eu acho difícil que isso aconteça, mas vamos lá tentar. Vai. Mil, mano, é 1.000 no preto, velho. Se acertar, é nosso. É nóis, é nóis, é nóis.
voltamos, estamos na vantagem. A gente começou com 14 mil. Estamos agora com 14.450. Estamos na vantagem. Ó, eu acho que vai dar preto de novo, mano. Eu vou colocar mais mil e vou preto. Eu tô louco. Eu tô colocando 2 mil no preto, né? Mano, se eu acertar, tá ótimo. Tá ótimo. E tipo, eu tô vendo aqui que eu sou um dos poucos que aposta alto, né? Tem uns ali que aposta 2 mil, uns que aposta 3 mil. Mas os caras normalmente apostam pouquinho. E eu sou louco que aposto. Não é possível que vai cair verde. Caramba, mano. Nossa, eu perdi. Caramba. Mas, velho, vamos lá, ó. O verde saiu 3 normais e o verde. Então eu vou apostar 3. Daqui 3 rodadas eu vou apostar no verde. Pra ver se dá certo, mano. Vamos lá. Agora, eu acho que vai cair preto, mano. Eu vou persistir esses 2 mil no preto. Eu tô dando tudo, cara. Eu tô dando tudo, mano. Vamos lá. Eu acredito que vai dar certo. É 2 mil no preto, eu tô nem aí, mano. Vamos lá. Vamos lá, tem que vir. Não. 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 Não, cachorro, não faz isso, cachorro. Tá perdendo tudo, eu tô com 10 mil, mano. Vamos diminuir esse negócio? Vamos apostar só mil? Só milzinho, assim, pra não perder, tá? Vamos apostar agora no vermelho. Tem que vir alguma coisa, mano, por favor. Não me faz passar por essa vergonha, cachorro. Pelo amor de Deus, mano. Vamos lá. Tem que vir, mano. Tem que vir vermelhinho agora. Apostei mil. Vamos recuperar, vamos subir, velho. Eu quero sair aqui pelo menos com um dinheiro bom, né? Com uma skinzinha. Não é possível que caiu verde. Não é possível que... Só caiu verde, caramba. Caramba, eu tô perdendo tudo. Eu tô com 9.450. O que que a gente faz, cara? O que que a gente faz? Tá na hora de mudar. Eu tenho que apostar mais no verde. Tá caindo muito verde. Aquele que é menos possível tá caindo. Vamos colocar agora preto. Eu acho que vai cair preto. Vamos torcer pra cair preto porque eu tô perdendo tudo. Perdendo tudo, mano. Meu Deus, mas já a gente tem que tentar, porque o importante é nunca desistir, nem chorar, nem sofrer, nem poder evoluir. Podem me tirar tudo que tenho, mas não podem me tirar as coisas boas que eu amo. Podem me tirar tudo, é uma canção que eu amo, que eu amo. Nossa, mano, mil no preto, voltamos aqui, 10 mil. E eu acredito que vai vir preto de novo. Vamos continuar no preto, vamos continuar no pretinho, vamos lá, velho. Tem que vir preto, mano, tem que vir preto, sério. Eu preciso recuperar, eu não posso sair, sério, fora do lucro, velho. Tem que vir preto, por favor. Pretinho pro pai, passa mais um pouquinho, fica aí, pode parar, gente, demais. Mano, cara, eu acho que vai vir assim, trend de preto, eu acho que vai vir muitos pretos agora. A gente tá com 11.450 e eu vou colocar agora 2 mil no preto. Tem que vir preto de novo, eu tô acreditando que vai vir trend preto, mano. Trend preto, não, 2 mil não. Vamos colocar mil só? Mil tá bom, 2 mil não, mil é muito... Pra quem... Sério, a gente tá muito cagado pra postar 2 mil. A gente... Não vamos arriscar não, cachorro. Vamos lá. Vamos que vamos, cara. Tem que vir, mano. Tem que vir um pretinho. É. Não deu. No verde. Tô nem aí. Tá vindo muito verde. Tem que vir verde, mano. Se eu acertar no verde, eu vou pegar 7 mil. É, na minha conta acho que é 7 mil. Se eu acertar, eu pego 7 mil. A gente vai sair, tipo, vai pra 15 mil e pouquinho, velho. Então... Tem que vir verde agora. Tem que vir verde, cachorro. Vamos verdinho. Vou até colocar mais 100 aqui, porque eu sou louco. O que tá acontecendo? Vamos colocar mil? Não sei, eu tô perdido. Vamos colocar mil no preto. Tem que vir preto. Não é possível. A gente tá perdendo demais, cachorro, com 37. Vamos arrumar esse negócio. Vamos melhorar as coisas pra nossa vida. A gente tem que melhorar, velho. Por favor, eu quero sair daqui com uma skin. Eu quero sair daqui com uma skin. Vai, mano. Agora tem que vir, velho. Agora tem que vir. Calma, a gente tem que manter a calma, vai. Agora eu vou colocar minhas últimas, assim, eu vou tentar. Eu acho que tem que vir verde, sério. Pra eu continuar no jogo tem que vir verde. Se não vir verde agora, verde, mano, por favor. Por favor. Ai, mano, ficou 10 metros do verde, velho. Não é possível, mano. Parei de apostar no verde. Vamos começar a apostar só nas cores, velho. Eu vou, ó, tá, os dois últimos, eu vou colocar mil no vermelho, mano. Veio 3 seguidos vermelhos, né? Mano, tem que dar um trem. Até agora não deu um trem, assim, não deu 3 seguidos. Tem que vir agora 3 seguidos de vermelho ou... Sério, eu tô falindo, mano, eu tô falindo. Vamos lá. Tem que vir alguma coisa agora, velho. Por favor, 3, 2, 1. Olha a roleta! Vai... Tem que vir, mano. Não, fica aí. Fica aí, caralho. Não acredito, mano do céu, velho. Caraca. Mano, quer saber? Foda-se. 3 mil no preto. Tô nem aí. Eu não tô nem aí, velho. 3 mil no preto. Sério, é loucura? É loucura. Só que a gente tem que ser louco, mano. Ah, mano. Eu dei quase tudo que eu tinha no preto, mano. Se não vier preto agora, eu não tô nem... Mano... Tamo
de volta no jogo, subimos. Caraca! Ô, oh, eu não sei, mano. Eu vou colocar 450, que é o que eu tenho ali. Vou deixar no meu redondo, no verde, velho. Sério, eu tô sentindo falta do verde. Eu acho que vai vir verde agora. Eu tô sentindo falta do verde. Vai, verdinho, vai, vai, verdinho. Passou. Mano, já pensou cair verde? Já pensou? Ia ser demais, mas tudo bem. Cara, estamos com 10 mil redondos. Eu disse que nenhuma vez foi 3 seguidos de uma cor. E agora foi. Então eu acho que vai continuar indo no verde. Eu vou colocar 2 mil no verde, não. No preto. E vamos ver se vem, velho. Vamos ver se vem. Agora tem que vir. Ou eu acredito. Eu acredito que possa dar certo. Tem que vir, parceiro. É nóis, CSGO Strong. Eu sei que a gente consegue. Por favor, passa. Passa, passa um pouquinho, passando um pouquinho, passando um pouquinho, passando um pouquinho. Boa caramba. É nóis, parceiro. Tudo bem, tá ótimo. Temos com 12 mil. Vou colocar só mil no preto, mano. Eu vou começar a jogar com mais calma agora. Vou colocar só milzinho ali no preto. E vamos ver se a gente consegue alguma coisa, mano. Pelo amor de... Conseguimos. Ai, meu Deus. Mano, tá dando muito preto, velho. Eu vou apostar pela última vez no preto. Vou colocar 500 no preto, mano. Eu não sei, eu tô sentindo que tá uma sequência de preto tão deliciosa. Mas tão deliciosa que eu acho que vai acabar. E eu troquei de ideia, vou colocar 2 mil no vermelho, mano. Vou colocar 2 mil no vermelho. Eu espero que eu não me arrependa dessa troca. Eu vou colocar 2 mil no vermelho e eu não tô nem aí. Eu espero firmemente que eu não me arrependa. Senão eu vou dar rage, tá ligado, mano? Tem que vir, tem que vir. Hã? Ah, eu perdi, não veio o que eu queria, mas não tem problema não, nós vai e não é possível que vai vir preto de novo, vou manter 2 mil no vermelho, não é possível que venha preto de novo, caramba, é muito preto, não é possível que venha preto de novo, tem que quebrar esse trem aí, mano, tem que quebrar esse trem aí, vai, quebra, fica parado aí, filha da mãe, fica parado aí. Olha, não é possível que dê novamente esse filho da mãe do preto. Tem que dar vermelho, tem que quebrar essa 1, 2, 3, 4, 6, 7. Tem que quebrar essa sequência de 7 preto, mano. Eu vou jogar 5 mil. Mano, assim, eu sou louco. Louco da louca. Mano, eu falei, velho, vamos colocar 3 mil no vermelho, que agora vai vir um pouquinho de vermelho, eu sei, eu tenho certeza disso, vai vir um pouquinho de vermelho, mano. Ai, caramba, se a gente ganhar, a gente vai pra 19.500, a gente vai ficar muito perto dos 20 mil, então eu acho que vai dar, velho, eu acho que a gente vai conseguir, vamos tentar. Vai, mano, vai que é nóis, parceiro. Não é possível que venha esse negócio. Ah, não, mano. 3 mil, quer saber? 6 mil, é isso mesmo. 6 mil no... Não! 9 mil não! Eu joguei 9 mil no vermelho! Eu sou louco, cara! Ah, mas... Tudo bem, não tem problema não. Mano, a gente conseguiu, velho. A gente dá sorte assim, deu. Não tô acreditando. Vamos colocar 3 mil no vermelho e vamos ver se a gente consegue upar agora. Ah, velho, agora eu não sei, mano. A gente tá com 20 mil já. Eu acho que eu vou ficar apostando aqui. Vou vendo o que vai dar e a gente, sei lá, a gente tenta fazer alguma coisa aí. A gente tenta dar uma upada aqui. Quando tiver upadão, eu vou apostar metade, mano. Mano, assim, eu tô louco. Tipo, eu acho que vai dar preto. E eu vou colocar, sabe quanto? 10 mil no preto. Se eu perder, meio que o jogo vai acabar pra mim. Assim, eu vou perder quase tudo. Eu vou ficar só com 13 mil. Mano do céu. Mais 10 mil no preto. Tô nem aí. Tem que vir pra subir pra 43, mano. Mais 10 mil no preto. Vamos. É. A loucura não é sempre que dá certo. Mas fazer o quê, né? Eu acho que vai dar 5 mil vermelho. Boa, 28, mano. Vamos 5 mil de novo no vermelho pra ver se a gente consegue alguma coisa. Vai. Não é possível que vai dar verde, mano. Não é possível. Odeio quando dá verde, cara. A gente vai descer, mano. Tem que dar vermelho agora, por favor. Dá vermelho, pelo amor de Deus. Vá, vermelho, por favor, mano.
Passa mais um pouquinho. Boa, cachorro 1337! Boa, cachorro 1337! 33 mil, mano. 10 mil. 10 mil. É, isso mesmo. 10 mil. No vermelho. É pra matar o pai. Mas nós vai. Tem que manter a calma, porque se não manter a calma, não, nada dá certo na vida, sabe? Se você não manter a calma, nada dá certo. E eu vou apostar 10 mil no preto mesmo, eu não tô nem aí. 10 mil no preto. Não é possível, mano. Não é possível, mano. Cara, eu praticamente tô perdendo tudo, mano. Sério, eu praticamente tô perdendo tudo. Eu vou apostar 10 mil no preto. Tem que vir. Tem que vir, mano. Tem que vir, senão ferrou os... Tá. Eu tenho 3.497. Foda-se. Vai ser tudo que eu tenho no preto e eu não tô nem aí. Então, galera, eu não sei como eu vou contar isso pra vocês, mas eu tinha 14 mil. Cheguei a ter quase 40 mil. É, eu cheguei quase a ter 40 mil. Mas a ganância, misturado com a loucura, acabou fazendo que eu perdesse tudo. Eu fali. Eu acabei com a minha família, com meu namoro. Acabei com tudo. Tudo por apostas. Deixem o like, acesse o primeiro link da descrição para você ganhar um dólar. E não sejam loucos como eu. Apostem com consciência, meus amores. Falou.